Vamos lá, seu João. Vamos conhecer o Rancho do Amado. É o Rancho do Amado. É ele, né? Esse é ele. Bom dia, seu Amado. Bom dia, meu. Hoje quem vai receber você vai ser os cabritos. Ô, Amado, mais um que quer conhecer você. Bom dia. Esse é o seu João das Dores. O senhor é uma pessoa que eu queria conhecer. Opa, eu fico satisfeito, contente. Eu também. É mais um dia que a gente compartilha com os amigos, companheiros. Justamente. E é uma coisa que no mundo hoje nós precisamos dessas coisas. Isso mesmo. Porque... Se não tiver bom pra muita gente, pra nós tá bom, não tá ruim não. É verdade. Entendeu? É. Eu Amado, falo pra turma, vamos compartilhar. Não, não esqueci o seu pão, de novo, viu? De novo, tá vendo? Você esqueceu, o celular tá no bolso ou não? Não. Tá desligado. Eu acabei de mandar uma mensagem pra você agora, falei, ô parceiro, que hora que você vai vir? Tem que marcar horário comigo, rapaz. Não, mas eu falei, depois das 8. Depois das 8. Vamos chegar aqui, vamos lá. Até o cabrito já acostumou com ele aqui, de tanto que ele veio. A gente tá querendo comer o pão já. Você tá querendo comer o pão? Tá com fome mesmo. O Amado, o seu João, ele nasceu em Monteiro, na Pedra Branca ali. Então, eu já vi ele, mas eu não conhecia não. Já vi. Porque viu? A gente anda pra lá e pra cá, né? Sempre. Aí a sua fama chegou lá e ele quer ir ver. Não, mas nós aqui... Ontem eu tava vendo aqui, o pessoal tava reunido aqui de novo. Ontem eu falei assim, se o Chico estivesse aqui, dava mal o vídeo de novo. E ficou bom o negócio lá. Ficou bom? Ficou bom. Legal, que bom que você gostou. Ficou gostoso, ficou bonito. E a gente sempre procura fazer. Olha lá. Fazer as coisas assim, porque muita gente, eles estão dentro de um apartamento, dentro de uma casa, assim, estão meio tristes, meio desanimados. E nós procuramos animar, falar palavra boa, conversa prosa boa, né? Boa prosa. Então, o terapeuta da roça. A gente conta um pouco a história da roça. Porque toda a história da roça, ela é gostosa, ela é bonita. Gostosa, porque hoje as pessoas, hoje eles se apegaram muito em programas de televisão. E eu faço uma comparação, uma análise, por exemplo. Quando existia umas novelas, antigamente, por exemplo, o Pantanal. Foi uma das novelas mais sucesso que teve no Brasil inteiro, porque era... É o paisagismo, era a área rural. Então hoje as pessoas talvez que tinham que ter essa outra criatividade e procurar fazer alguma coisa da cultura da roça, tipo de uma novela ou de um filme, de um seriado, né? Nós estamos fazendo, Nós estamos fazendo isso. Mas viu? Mas é aquilo que eu falo, as grandes emissoras, as grandes... Não, mas nós somos grandes. Aí que nem eu falo para as pessoas. A gente faz assim o simprão. Simprão de tudo, como simprão diz aquele ditado. Porque hoje, que nem eu falo para as pessoas hoje em dia, uma boa prosa hoje, um sorriso, um abraço, se você de manhã começar, você pode acreditar que o seu dia vai ser bom. É verdade. Agora, se você levantar já com problema, deitar com problema, levantar com problema, é tão fácil consertar, é só você querer. Porque hoje ser bom é mais fácil do que ser ruim. Ser ruim é difícil, mas... Porque ser bom hoje em dia é você ter um sorriso, dar um abraço, um bom dia, uma boa tarde. Então é coisa de rotina. É verdade. Agora ser ruim, você tem que criar uma personalidade ruim. O Amado, é fácil pra nós, viu? Mas é pra maioria. Eu falo pra turma assim, eu não sou uma pessoa ruim.
Eu é difícil eu tirar o fora do sério, sabe? É. Eu falo que a fé, a calma e a paciência, ela prevalece. É. E deu certo, que nem eu falo para as pessoas, vamos fazer desse jeito. Quem sabe não, vai ser difícil consertar muita coisa, mas que pelo menos dar uma melhorada vai ficar bom já. É, sim. Pelo menos em torno de nós assim, nós melhora, né? Porque hoje eu falo para as pessoas hoje em dia, quem já teve um passado bom, ele tem boas lembranças hoje em dia e tem boas recordações hoje em dia. E hoje não é difícil fazer voltar. Você pode fazer voltar que nem aqui. A turma fala assim, o tempo antigo era bom, era isso, era aquilo, aquele tempo. Eu fiz voltar do mesmo jeito. Aqui na casa, aqui, café com farinha, novidade. Arroz para atender a mistura. É. E não pode reclamar. Você viu seu tio falando, quando eu estava entrevistando ele, seu tio Raul? Eu vi. Ele falou uma coisa que eu concordo. O homem sempre foi desse jeito. O povo que fala antigamente que era bom. Ué, não, eu nada, acho que o homem... Ele que mudou sozinho. Quem que mudou? O ser humano mesmo, ele mudou por causa da... Hoje em dia, o crescimento desorganizado hoje em dia, e a ganância pelo poder, pelos recursos, pelas melhorias, porque hoje muitas pessoas que saíram da roça, muitos deles morreram de desgosto. É. Os mais velhos. Mas eles foram influenciados pelos mais novos. Porque os mais novos, não, eu preciso trabalhar, eu preciso estudar, eu preciso andar de carro novo, eu preciso de fazer isso, eu preciso de fazer aquilo. Aí ele, como diz aquele, ele saiu da roça com o coração partido, meu. Ele foi contra a vontade. Eu sei, né? Porque eu me lembro, por exemplo, que eu tinha quando eu morava na roça, no bairro dos Bar, bairro dos Cunha, lá em Piracaia, aí aconteceu o seguinte, a represa veio lá, dominou, tomou conta, todo mundo saiu lá chorando. Uhum. Depois, com o decorrer do tempo, eles foram para São Paulo. São Paulo era interior também. Ah. Aí eles deram uma melhorada na vida, eles quiseram voltar para trás. É. Mas já não era como era antes mais. É. Então, o que que acontece? Eu até faço uma brincadeira com eles. Que eles falam assim, não, quando nós chegar um tempo, nós vamos voltar para a roça de novo, para a cidade do interior, a cidade de natal deles, para descansar. Você acredita que todos eles descansou, morreu tudo? Tá tudo descansando no cemitério, né? Descansaram mesmo. Morreu tudo, é verdade. Eles foram para São Paulo trabalhar, aposentar lá, arrumou um mezinho, um pezinho de meia, e voltaram para a cidade de Piracaia, Joanópolis. Descansaram. Passou uns 2, 3 anos, começou a morrer um atrás do outro. Aí foram descansar. Eu falei assim, meu, não quero voltar para minha cidade de Natal descansar, não. Eu descanso por aqui mesmo. Descansa onde está mesmo, né? E eu, por exemplo, eu sou novato aqui nessa cidade aqui. Eu já andei pro mundo, eu já falei pra turma, eu já fui andarilho, fui andante, eu já fui muito humilhado, já fui, como diz aqui, privilegiado, já fui humilhado, mas eu, tudo pra mim tá bom. É. Eu não como diz aquele, tado, não judiando meu, não dando, como diz aquele, tado, o que o povo fala hoje, você não pode mais dar atenção mais não. Porque olha, nem Jesus Cristo ele conseguiu agradar todo mundo, agora eu não vou ser melhor do que ninguém. Amado, você fala que a gente não pode dar atenção porque o povo fala, mas quando o povo fala bem, você dá atenção, né? Não, mas na verdade, olha, eu vou dizer uma coisa pra você. De uns tempos pra cá, eu tô achando que muitas pessoas, eles mudaram um pouco o jeito deles hoje em dia. Eles estão valorizando as pessoas do bem. Porque hoje é muito pouca gente. Você sabe o que eu acho, amado? Quando a gente tá no, de bem, tá no bem, a gente atrai esse tipo de pessoa. Não, mas aquilo que eu falo, se você levantar de manhã, botar o pé direito no chão, abrir a janela e falar, Senhor, entra na minha vida, entra na minha casa. Quer dizer, já começou bem. É. E as pessoas não fazem isso. Ele levando de manhã cedo, dando cacetada, dando bordada, já xingando. Pode ver que o dia dele não vai ser bom. Não vai ser bom, né? Agora, levando de manhã cedo, bom dia, boa tarde, que nem hoje, né, estamos aqui. O dia nosso vai ser maravilhoso. Já começou bem. Já começou bem. Olha, pão, esse aqui é o pão nosso de cada dia. Eu falo para você, nem só de pão vive o homem, né? É. Eu falo a verdade para você, de uns tempos para cá, eu falei assim, hoje, eu já falei, eu não passei fome na vida, mas eu passei vontade de comer as coisas, até hoje eu passo, sabe? Que nem eu falo para... Pai, então fala que eu trago a próxima vez, eu trago para você. Mas sabe o que é? Não, a gente, na verdade, você tem que agradecer pela saúde. Se você pode ter o dinheiro, mas você compra a melhor cama, mas o sono você não compra.
Eu deito na cama, quando eu acordo já tá amanhecer o dia, né? Oh, que inveja. Porque hoje você tem que dormir, deitar e dormir hoje em dia, você conversa com o pai lá e fala assim, senhor, é mais um dia que eu agradeço, mais uma noite que eu quero dormir bem para amanhã estar, como dizer, disposto para qualquer coisa. E desde que o senhor vai me orientar e vai me dar sabedoria para mim, eu vou procurar fazer o melhor possível. Então é assim, você tem que ser sempre otimista. Porque tem gente, não, eu faço, eu sou, eu quero, eu pago, eu faço, não sei o que lá, isso aqui não é por aí. Eu já fui um caboclo que já cheguei a passar mês e meio, há muito tempo atrás, eu não tinha sapato para pôr no pé, eu era feliz. Hoje eu tenho uma meia dúzia de sapato aí, como desacreditado, mas eu nem uso, tem dia. Então a gente tem que ter aquilo que a gente usa. Porque o povo hoje, o que que acontece? Eles compram coisa por não controlar a ansiedade e emoção. Ele vai lá na cidade, ele fala, ah, eu vou comprar isso aqui para mim chegar em casa amanhã, vai ter uma festa, eu quero pôr ele, eu quero mostrar para as pessoas que eu comprei uma roupa nova, comprei isso aqui. É tudo besteira essas coisadas. Ô, seu João, ele não é pastor nem padre, viu? Ele é assim mesmo, é o normal dele. É o normal. Ele é a pessoa do tipo que eu gosto de conversar. É? Porque eu falo para as pessoas hoje em dia que quando você começa a ter um segmento e falar coisas boas, coisas instrutivas hoje em dia, a mente sua, ela fica... Ela não fica contaminada com as coisas ruins, ela não deixa entrar as coisas erradas. Por mais que a gente, como diz aqui, seja perfeito, ainda alguma coisa não sai certa. Mas ainda é que eu falo para as pessoas hoje em dia. A nossa mente e a nossa língua e o nosso coração, Jesus, ele está olhando nessas coisas. Porque a gente pode falar um monte de coisa, mas ser um ator. E tem gente hoje em dia que, como diz aquele, tem gente hoje em dia que, por exemplo, a Rede Globo, ela tem vários artistas lá. Tem gente bom, faz papel de ruim. Tem ruim, faz papel de bom. Então esses são atores. Nós não, nós é verdadeiro. É verdadeiro. Então, não vou dizer que a gente pode ser um ator se amanhã ou depois querer fazer alguma coisa diferente. Mas não tá, como diz aquele ditado, assim, do jeito nosso. Porque que nem na roça, por exemplo, o que você mostra, tudo isso aqui, é tudo natural. Tudo natural. E a comida, uma coisa, outra, que tudo que rola nas áreas rurais, porque a terra, ela é considerada, hoje, a mãe terra. Mãe terra, é. Que ela dá de tudo. É. E nós não agradecemos. Você vê que tem gente hoje em dia que ele vai capinar um chão aqui, não tá, tá difícil, tá isso aqui, ele xinga, ele maltrata, ele fala que a terra não vale nada, que ele xinga a terra. Não é. Hoje, você vai fazer uma horta ali, se você chegar a jogar semente ali, ele não vai nascer. Tem que ter jeitinho. Um esterquinho, uma folha seca, um estrume, uma coisa, outra, isso aqui, daí, porque é como diz aquele, essa terra já foi judiada. Então quantos milhões e milhões de anos não tem, essa da terra já foi judiada. Então a gente tem que acariciar ela, ajeitar ela, preparar ela, para depois você vai ter fruto bom. É a mesma coisa, você planta um feijão. Se você não cuidar dele, não vai dar nada. Daí você vai falar que a terra não presta. Não é que a terra, ela é boa. Falta é a sabedoria. Porque antigamente... O povo, desde o tempo de antes de Cristo, depois veio Cristo, que hoje nós vivemos uma era cristã, as pessoas tinham fé e sabedoria. E eles sobreviviam. Eu estou desse jeito. Fé e sabedoria. Eu procuro todo dia aprender alguma coisa. Porque o dia que eu não aprender, eu vou falar, eu acho que eu estou regredindo, sabe? E eu tudo eu aprendo. Esse dia atrás eu estava mexendo num negócio ali, eu não sabia mexer, mas o serviço ele ensina a gente. Aí você vai daqui, vai dali, e eu não sabia bater um prego quando eu morava na Grande São Paulo. Hoje eu faço toda essa ranchaiada aqui, não fica muito bom, mas fica legal. O povo gosta. Tudo o senhor que faz? Eu invento, faço rancho, faço fogão, arrumo porteira, conserto uma coisa. Corro atrás da vaca, a vaca corre atrás meu, tem hora, eu tô indo. Vamos chegar na rancha e beber um café aqui? Vamos lá, seu João, vamos tomar café.
Vamos conhecer o Museu do Amado ali. É um museu? Ali tem um monte de coisa antiga. É? Ô, seu João, quero ver o senhor perguntar para o Amado também, que o senhor não senão ele não para de falar. Essa ferramenta aqui é do dia a dia meu. É, né? E eu, na verdade, é o seguinte, eu falo para todo mundo, você tem que gostar da roça, mas você tem que gostar dessas coisas aqui também. Se você gostar na roça só para comer e dormir, você nunca vai para frente. Não, né? Roça sem isso aí não funciona. E eu, esse dia atrás, até estou passando aqui para a netaiada aí, para eles cuidar aí mais para frente, né? Porque a gente já chega numa idade e vai passando para o neto. Se dá certo, vai dar, a gente pede a Deus que deita isso aqui. Eu vou presentear de um por um. Um vai ficar com a foice, outro vai ficar com a enxada, outro vai ficar com a cavadeira. Daí eu vou falar, isso aqui, ele, na roça, ele tem que andar junto com você. É verdade. Porque não é para ficar jogado num canto não, para enfeite não. Aí eu falo para as pessoas hoje em dia, se você tem uma dupla sertaneja e você não está dando certo, você vende a viola e compra uma foice ou enxada. Se você tem uma, tá tirando leite e não deu certo, vende uma vaca lá e compra uma foice ou enxada. Se você não cata ferro velho, tá isso aquilo, não tá dando certo, procura também comprar uma foice ou enxada e vai plantar, melhor, né? Lá gradear. Bom dia, Cacilda. Tudo bom? Tudo bom. Então aqui nós estamos na... Seu João é de Monteiro, a Cacilda é a esposa do Amado. Bom dia, seu João. Tudo bom? Bem, graças a Deus. E agora eu trouxe pão de novo, viu, Cacilda? Pão e biscoito também. Ai, Chico, obrigado. Nada, que é isso. Não, agora eu já sei, né, que tem que trazer. Antigamente não, eu não sabia. Porque se ele chegar aqui sem nada, eu faço ele voltar. Você manda voltar agora, né? Não, daí ele vai ver que tem prejuízo no bolso, daí ele vai ver que o melhor é que ele aceita que é mais... aceita que dói menos. Que dói menos. É. Aí, seu João, aqui seu que João, é o... Chegou uma coisa, senhor, velho. Aqui é o rancho do Jeca. Oh, aquela imagem, Nossa Senhora ali, muito linda, né? Tem o santuário aqui também. Eu até fui buscar a vela ontem lá, acabei... Tanta gente chegou aqui, esqueci de acender vela, mas hoje vale também. Vale, até o dia hoje ainda vale visita com as almas. Porque a gente fala assim, a vela, na verdade, ela é o sinônimo de luz. Ela não tem nada a ver, é fabricação, ela, como diz aqui, é comercializada, tal, isso, aquilo. Mas uma vez eu perguntei para uma pessoa, escuta, você costuma acender vela na sua casa? Ele falou, só quando acaba a força. Eu falei para ela, filha, de vez em quando você acende, porque aquilo lá não é nada, mas é luz. É luz. Tudo que é luz é coisa boa. E o povo não entende, é uma pequena coisa, mas tem um grande significado, valor, né? Um grande valor. Antigamente a pessoa estava morrendo, porque na roça a gente tinha aquele costume, a pessoa estava morrendo para colocar uma vela na mão. E agora, mostra sem vela. Eu já falei esse dia em casa com a minha esposa. Antigamente é conforme o senhor falou, tinha que morrer com a vela na mão, né? Morreram, e hoje em dia o senhor mora tudo no hospital. Morre no hospital, né? Mas tem vela, não tem mais nada. Mas esses dias eu estava com um pedreiro trabalhando para mim lá, fazendo um serviço na minha casa. E não sei o que ele fez lá, eu falei para ele assim, ele falou uma coisa e eu falei para ele, mais uma coisa, como o senhor acabou de falar, uma sabedoria que eu aprendi, né? Falei para ele, mais uma coisa que eu aprendi. Aí ele lembrou de uma história, que estava uma pessoa morrendo assim, sem vela, né? É. O povo todo reunido ali e a pessoa, o enfermo morrendo sem vela. Aí estava uma pessoa simples assim, ao lado, e falou, não é nada. Correu no fogão de lenha, ela pegou uma brasa viva lá, assim que estava vendo, e arranjou um punhado de areia e ponhou na mão, né? Veio com um punhado de areia. Aí pediu a mão do enfermo assim, deram a mão por ele assim, ele encheu a mão dele de areia e ponhou aquela brasa em cima. Não queimou a mão dele, né? Aí o que ele falou assim? É morrendo e aprendendo. Morrendo, não é vivendo e aprendendo. Mas eu me lembro de um caso uma vez, que eu trabalhei em São Paulo, eu trabalhei para turco e judeu. E uma vez tinha um casal de turco e ele disse que a mulher, o marido estava morrendo. Não, a mulher estava morrendo. Aí disse que Jacó falava assim, Sara, você está morrendo, Sara, eu vou morrer agora. Eu estou nas últimas. Aí ele falou, eu vou pôr vela no seu mão para você morrer com luz. Aí ele botou a vela na mão de Sara, sabe? Ele falava assim, o Jacó falava, Sara,
Você já morreu? Não, Jacó, eu está vivo ainda, vai demorar mais pouquinho. Meu coração está fraquinho, fraquinho, fraquinho. Daqui a pouco eu liguei e falava assim, Sara, você já morreu, Sara? Não, Jacó, eu não morreu ainda. Eu está sofrendo, pagando por algum erro que eu fiz. Eu não morri ainda. Por que você me pergunta tanto? Porque se você morre, eu pago a vela. Não fica gastando vela. Você tem que contar causa. Porque antigamente, o povo na roça, eu fui criado assim. Chegava de tarde, por exemplo, né, tinha costume de rezar o terço em família. Hoje não reza mais. Porque hoje a novela tomou conta dessa tradição da roça. Aí tinha os contadores de causa. Opa! Eu tava na beira do fogão assim, daí não tinha pão, bolacha, biscoito, tinha nada. Então era virado feijão, café, tinha torresmo. E era quando a época de milho, ponhava o milho passar. Então a gente ela assava um milho, por exemplo, uma batata doce, e contava os causos. E contava causos lá, de assombração, de fulano, aqueles causos mesmo, que eles mesmos inventavam. E tinha aqueles mais velhos, por exemplo, ele contava tanta coisa que ele fazia na vida, e era tudo mentira, mas a gente acreditava porque o cara tinha 80, 90 anos. Que o cara novo, se ele contar uma mentira, ninguém acredita. Um velho, a turma acredita. Essa vantagem de ser velho, dá pra falar qualquer coisa. Então, é que eu falo, porque se um cara de 80, porque uma vez tinha um senhor, ele foi amigo meu, como diz aquele tado, ele foi condecorado como herói da guerra. Ele falou que ele chegava a ficar mês e mês enterrado debaixo da terra, de medo de sair e morrer e apanhar da turma e cortar e fazer a guerra, né? E hoje, depois de com o tempo, ele foi condecorado como herói de guerra, sabe? Ele falou assim, ó. Então quando ele conta pra turma, que ele fala que ele foi guerreiro, que ele batalhou, que ele fez, ele falou, é tudo mentira. Mas o povo acredita porque eu tenho 90 anos. Ó, cuidado que ele tem 80, viu? Eu sei, mas tá forte. Mas é verdade. Eu falei pra turma, hoje uma pessoa de certa idade hoje em dia, tudo que ele conta, tu não acredita nele. O mais novo e fala assim, aquele lá. É por isso que eu gosto de entrevistar os velhos. Dá umas entrevistas boas. Eu falo para as turmas hoje em dia, a pessoa quando vai ficando numa certa idade, ele já passou por muitas fases na vida dele. Se ele não aprendeu alguma coisa, porque ele é burro e ignorante, porque o mundo ensinou ele. Teve tempo, né? O mundo, ele ensina você. Hoje, tem gente... Eu conheço pessoas e conhecia muitos anos atrás, ele contava a Bíblia inteira para você e ele era analfabeto. Como é que ele sabia? Que nem eu falo, por exemplo, aquela música A Vaca Já Foi pro Brejo. Aquela música lá, ela foi Lorival dos Santos e Ted Vieira. Tião Carreiro cantava. Mas como é que ele já sabia 80 anos atrás que ia ser desse jeito? Quer dizer, profecia. Aquela música do Léo Canhoto Robertinho, aquela música tem 70 anos, que fala que vai fabricar bomba para matar as crianças, que então depois no final que ele fala, eu sou o filho de Deus. Então não adianta você querer fazer que você está conversando com o filho de Deus. Então quer dizer que o povo já tinha visão daquelas coisas. Que antigamente falava assim, que no final dos tempos chegaria peste, fome, guerra e morte repentina. Vem tudo. Vai ser, como dizer, pais e filhos, a humanidade. Então, é como diz aqui, vai ter problema de tudo quanto é coisa. Quando sair uma epidemia, já vem outro. Por quê? Porque o ser humano hoje em dia, ele sabia que o ser humano hoje em dia, na verdade, com essa tecnologia, essa modernidade hoje em dia, e muita industrialização, uma das coisas hoje em dia que o povo não descobriu ainda, hoje 80% da alimentação nossa, ela não faz bem para a saúde. É tudo industrializado. Veneno, tudo com veneno, né? Agora, só que o povo, ele fala assim, o povo, se ele pegar um trigo em uma caneca de fubá e fazer um bolinho, é melhor do que ele comer certos outros tipos de coisa, por exemplo. Que nem eu estava vendo esses dias atrás. Você pega hoje em dia, eu me lembro muito bem, há muitos e muitos anos atrás já tinha os linguiceiros, sabe? Os linguiceiros chegavam naquele sítio, naquelas fazendas, e até há pouco tempo tinha ainda.
Ele chegava assim, tinha uma porca com leitão lá, tava com batedeira, tava com febre, ele ia tudo fazer linguiça. Aquele tempo era assim, quando... porque ele não tinha remédio para curar, não tinha nada, né? Então vinha um linguiceiro e levava, ele não tinha corpo. É. Tinha vaca, por exemplo, que tava com afetosa, brucelose, anemia, eles compravam e vendiam linguiça. Pagava, até não faz muito tempo, teve gente que vinha aqui para a região e comprava vaca a 50 centavos, nessas condições, um real, quilo. Aí coloca condimento, coloca isso, coloca aquilo e botava no mercado para vender. Será que essas doenças que tem hoje não é tudo causado talvez por isso? Eu acho que o motivo pode ser o mesmo, é a ganância das pessoas. Para dinheiro, poder. É. Porque hoje é o que eu falo para você, o dinheiro, ele é solução e perdição. Tudo que acontece de bom no mundo, o dinheiro está envolvido. Mas acontece mais coisa ruim do que coisa boa. E ele está no meio também. Porque hoje as coisas ruins, elas dão mais lucro para certa humanidade. É, verdade. Porque hoje, que nem eu falo, por exemplo, hoje você assiste televisão, você vê programa de notícia ruim, está em primeiro lugar. Em primeiro lugar. E quer dizer, o dinheiro está rolando. Falar nisso, vocês assistem televisão ou não? Olha, eu assisto até 7 horas, 8 horas, 7 minutos eu estou dormindo. O que o senhor assiste na televisão, seu João? Eu também sou igual a ele. Eu assisto tudo. Se eu falar para você que eu não assisto, eu estou mentindo. Eu assisto, mas eu estou vendo lá, mas a ideia minha está do outro lado. Mas então por que você está olhando? Porque eu não tenho o que fazer, porque de vez em quando aparece uma coisa que me interessa, meu. Ah, tá, você fica esperando aparecer. É, para ver, porque a gente tem que acompanhar, porque tem hora que sai uma notícia lá que você precisa dela. Ah, isso é, né? Uma aposentadoria, ou um tipo de qualquer coisa, por exemplo. Reforma agrária. Reforma, latifundiária. Então, é aquilo que eu falo para tudo. Então a gente tem que estar... ver e tirar proveito daquilo que é bom. Agora, que nem eu sempre falo para a turma, hoje muitas pessoas veem o programa de notícias ruim porque ele costumou, não tem o que fazer, ele acostuma ver aquilo lá e ele se conforta com aquilo lá. Porque ele fala assim, ah, lá está pior lá que tá pior, né? Aí ele fala assim, ah, então aqui tá bom. Lá já fizeram isso, aquilo, aqui ainda tá mais ou menos, tá isso aqui. Depois quando acontece, ele fala, um dia eu sabia que nunca imaginava o que ia acontecer comigo. Porque nós aqui, a cada instante, pode ter um perigo constante. E é aquilo que eu falo, como você pode sorrir daqui a pouco e dar continuidade sorrindo, como você pode chorar também. Faz parte da vida. Eu falo para a turma hoje, a gente vive num mundo, as surpresas. Que a gente, por que, que você tem que pedir para o pai lá estar sempre acompanhando com a gente? Que nem eu tenho uns amigos meus, que eles são seguidores meus aqui. Tem um amigo, eu quero mandar um abraço para ele. É um cadeirante, no momento agora não lembro o nome dele. Que todo dia ele manda uma mensagem para mim e eu mando para ele muita paz e muita luz. É uma pessoa do bem. Que ele hoje... E tem um outro senhor também que manda umas orações... um casal, eu fico muito agradecido e peço que ele, como diz, realize e seja sempre um evangelizador, sabe? Que ele procura passar para as pessoas coisa boa. Coisa boa, né? Porque quando você passa uma coisa que tem gente hoje em dia que ele é meio maligno. Ele, quando ele sabe uma coisa boa, ele não passa para o outro. É, né? Tá perdendo. É que nem negociante, por exemplo. Porque no mundo nosso hoje em dia é uma baita de uma competição e uma guerra entre a própria humanidade não decretada. Nós estamos vivendo uma guerra civil não decretada. Que nem eu, por exemplo, eu vejo esporte. Vamos supor, futebol. Hoje a turma fala que é esporte. É esporte? É. Para muita gente. Mas que esporte é esse que se cada um entrasse no campo com um revólver na cinta, e o que ia acontecer? Quer dizer que então não, é uma rivalidade, não é esporte. Então teria que até mudar alguma coisa. Hoje, por exemplo, os jogadores de futebol hoje em dia, eles estão milionários. E os clubes estão quase tudo falidos. Por quê? Aquele que eu falo para as pessoas hoje em dia, é muito valorizado certas coisas. E um cara, ele estuda 20, 30, 40 anos. Um médico, por exemplo, ele estuda 20 e poucos anos. Ele não ganha 50 mil reais por mês. E um jogador de futebol ele ganha 10 milhões. Então, não é que eu não concorde, mas eu acho que alguma coisa está errada. Eu não tenho nada a ver.
É. Alguma coisa tá errada. É. Eu canto, por exemplo, eu pago pra cantar, eu vou num lugar, eu pago, a turma tá lá, algum não tem dinheiro, eu tô cantando, um pede uma cerveja, outro pede um doce, pede um biscoito. Agora o povo, esses famosos, vai cantar, pede 200, 300 mil. E a única coisa que eu ganhei quando cantava uma vez foi uma cesta base. Três pacotes, dois pacotes de arroz, duas latas de óleo e três latas de sardinha. Eu também, ô, Fitrião. Eu também só ganhei até hoje numa festinha que teve aqui no Monteiro do Bato, ali, que era a festa Pangarense. É, até eu, que né? Ele pagou foi o Lelê. Ele pagou R$70 pra mim cantar. Então, pô, mas eu lembro do senhor desse festival, nós estávamos lá também. Ele estava lá também. Até tinha aquela dupla, aqueles dois moreninhos que ganhou o festival. É dois curinhos. É, os dois irmãos. É. Então ele esteve lá. E eu já, o Cacique Pajé já esteve na minha casa, Josival Josiane. É? Teve é, muito. Josival Josiane. É, o Josival Josiane é amigão meu, sabe? É? Eu tinha um rancho no Caetê, eu tô com um projeto de trazer eles aqui, sabe? Ah. Que agora a gente vai montar o salão ali, a gente não vai trazer essas duplas famosas. Traz mas... isso daqui mesmo, é, já tá bom. É, nós mesmo, com mais é. Um e o outro. Ó, nós fizemos uma viola, um violão aqui, nós fizemos um filme, ficou lindo. Então, é mais barato os daqui é. E você vai atrair menos gente. Mas a gente de vez em quando traz alguma coisinha de fora assim, eles vêm assim, preço, você pagou a gasolina pra ele, deu comida aí, você é um parceiro, companheiro. Porque tem gente que ele tá cantando por gostar, é. Não é por dinheiro. Às vezes é que é bom. E eu falo pra turma, eu canto porque eu, como daquele, eu gosto de cantar. Eu já vi gente aplaudir, eu já vi gente dar risada na minha cara também. Mas não esquenta a cabeça, não. Ô, Fitrião, você não vai convidar nós pra tomar café? Não, fica prosendo aqui, né? É, isso aí. Ai. Senta aí, seu João. É, seu João, não, vamos comer um trem aqui. Eu já tomei café, gente. É, mas quase de novo, rapaz. Vamos comer um sanduíche de. Como dizer, um sanduíche de manteiga. Adorando o rancho aqui. O rancho aqui é o rancho do Jeca. Daqui a pouco eu quero comer essas coisas. É, eu queria percorrer ali com o senhor as ferramentas antigas que tem lá. De certo, o senhor conhece muita coisa. Ô, senhor, vai tomar um cafezinho aqui que. Hoje você não pegou fogão aceso, que hoje não tem. É, hoje não tem função. Não precisa muito de fogão, não. Senhor, vai tomar um cafezinho, senhor. Eu já tomei café, eu levantei 5 horas. Ô, amado, esse estanquinho aqui é relíquia também, ou tá? Não. O que é esse? Aí é de puro, né? Mas esse é o carro Bahia. Um queijinho aí, é feito aqui, ó. Lá do outro sítio. É o Paulo que faz isso aí? É, o Paulo faz queijo. Ah, vou experimentar o queijo do Paulo, então. Bom. Aqui nem como diz aqui tá. Eu conheci esse meu filho do senhor que trabalhou lá na casa de ração lá em Monteiro. É o Paulo, é esse que faz o queijo. Tava conversando e com os olhos lendo aquela frase que tá escrito lá. Muito bonito. Tudo aquela ferramenta ali, tudo ela eu trabalhei com ela. E eu tô meio doutorado. Eu já deixei meu couro na lida já. Então eu falo pra turma hoje em dia, é essas ferramentas aqui, ó. Agora quase não usa mais. Mas não, eu tenho ali, ó. Quando vai chegando uma altura assim, eu ponho ela pra. Lá não pega corda, não pega fio mais. Porque hoje eu tinha uma enxada uma vez, que tanto eu era bom pra trabalhar e ela era boa também. E agora você não acha uma enxada boa mais, velho. É verdade. É. Toda hora tem que estar vazando nela, molando nela. O senhor lembra daquela enxada de antigamente que. O senhor chamava de enxada carçada, a gente raspava com a foice. Naquele tempo não tinha esmeril, não tinha lima, não tinha nada dessas coisas. Então raspava com a foice velha para afiar a enxada. Ah, e era boa, né? Antigamente, eu me lembro na roça, lá no bairro do Barba mesmo, não tinha ferramenta, não tinha nada, o caboclo fazia facão, fazia foice, fazia tudo, rapaz. Canivete. Ele pegava um pedaço de enxada, coisa, ele fazia facãozinho, fazia canivete, ele fazia foice. Aqui pro lado de Cruz Branca ali tem um caboclo bom pra fazer também. Ele tem uma ferramenta boa, vende aqui em Monteiro. É. Aqui, né? É. Mas ele faz de moda de caminhão, esse aí não? É, faz de moda de caminhão, né? É. Ele faz uma ferramenta boa ali. A
Daqui eu tô vendo uma coruja dentro do latão lá. Tô achando bonito aquele negócio. Não, esse dia eu peguei a coruja ali. Aquela coruja, na verdade, é o seguinte. Eu tô usando ela pra espantar pardal. Espantar pardal. O pardalzado dá cego, ué. Pardal, é. Aí ele vem e mistura com os canarinhos. Eu falei assim, ó, se eu pudesse, eu ia ensinar o João de Barro fazer o pardal trabalhar de servente de pedreiro mesmo. Porque diz que tem uma história, que o pardal começou a seguir o João de Barro, daqui a pouco ele tava sem servente de pedreiro. Ele virou servente de pedreiro. João de Barro é pedreiro, né? É. Falei, bicho que não vale nada, né, velho? O cantar dele não é bonito, não é nada. E aqui tem todo tipo de passarinho. Diz que ele veio de outro país, não é daqui não. Veio de fora. Pardal? É. Veio da Europa. Tá bom o queijo, viu? Comer mais um pedacinho. Um pouquinho de sal. Aí, seu João. Vamos percorrer o Museu do Amado. Só vai contando o que o senhor conhece aí pra nós. Bom, esse tacho aqui, ó, você chama de tacho? Esse aí, nós já conheci por forno. Antigamente a turma chamava isso aí de forno. Por isso que eu perguntei, O tacho é um mais pequeno, mais alto, assim. Então a turma usava isso aí no tempo que a turma fazia farinha de mandioca, né, antigamente. De milho também, né? É, a turma usava isso aí pra fazer farinha de mandioca. Ou então uma vez numa festa, a turma fazia aquilo ali cheio de arroz com pato, com frango, como é que seja, né? Então esse aí a gente é conhecido depois forno. Uhum. O senhor chegou a usar isso aí, não? Cheguei, minha mãe trabalhou muito com isso aí. A minha mãe fazia farinha de milho lá na Pedra Branca, e farinha de mandioca. Então ela tinha, só que esse aqui é de ferro, que ela tinha era de cobre. Era de cobre. É. Então ela tinha todas essas coisas lá pra... Ô, seu João, o senhor lembra, antes da mãe usar, ela tinha que limpar o forno, não tinha? É, porque ele costuma dar um zinabro, né? Com o que ela limpava? Ela usava limão. Limão. Passava limão com cinza. Limão com cinza. É, e daí esfregava com uma palha de milho, como é que assim. Uh-huh. O bombril dela. Era o bombril. Legal. É, antigamente era o bombril, era isso aí. Eu já vi limpar com limão com sal também. Com sal, é? É. Porque daí eu acho que o limão tira a coisa e o sal é que nem se fosse uma esponja, aquele lado mais... Né? É abrasivo. Ah. Limão com cinza é bom também. É, limão com cinza. Nunca vi isso aí. Hoje em dia eu tô vendo dizer que pra limpar esses vinagres que é muito bom vinagre, né? Não, o cobre dá certo, pois esse daqui não dá, ele fica. Não, ele tá falando de cobre mesmo. Então, ele tava perguntando pra mim se eu conhecia isso aí. Eu falei no meu tempo, que eu acho que eu sou mais novo que você. um pouquinho. Mas, isso aí ele conhecia por forno. Não, esse daqui na verdade ele é conhecido mesmo por tacho. Ele fazia farinha, fazia melado, fazia rapadura, né? Então a turma usava isso aí. Esse tacho ele é centenário, ele até. Ai, ele já comeu já muito dele, eu já andei remendando ele aqui, sabe? Agora ficou mais para enfeite. Só que agora, o povo hoje virou moda de novo. Você já viu uma loja que vende ali na cidade, esses tachos que ele faz de tudo de lata, assim, de qualquer jeito? Yeah. E o povo leva, põe lenha lá e faz lareira. Não, a minha mãe usou sempre isso aí para fruteira em cima da mesa. Então, mas a fruteira é. O tacho de cobre dá certo para fruteira. Agora, aqui na cidade tem um cara que ele inventou. Você já viu ali no meio da cidade uns tachão desses aí ali, o cara faz ali? Não vi não. Não, faz tempo. Não vi. E em todo lugar, eu já fui em 4 sítios e eu já vi os tachos que ele vende ali. Pra botar... É 800 mil real, mas é tudo mal feito mesmo, sabe? É pra botar fogo dentro da ele casa? Ele faz uma lareira e põe dentro de casa, põe no terreiro, sabe? Sei, sei. Põe, faz lareira. Eu já vi de disco essa de arado. Cultura. Disco de arado, ele é pequeno, agora esse é tacho mesmo, ele é fundo assim. Ah, grande altão. Você sabe que eu já ouvi, esse aí eu já ouvi chamar de tacha, porque é baixinho. E o tacho é o que tem a lateral alta.
Mas também já ouvi falar de forno. Depende da região, chama um nome diferente, né? Então, é, cada um tem uma coisa. Minha mãe fazia muita farinha de mandioca e farinha de milho, lá na Pedra Branca. E tinha manjolos, todas essas coisas. Eu fui criado no meio dessas coisas, né? Então ela usava muito, ela tinha desse aí, ar de cobre. É, porque o de cobre, hoje eu tenho os de cobre que tá ali. É. A gente tem os tachos grandes, tudo ali, tem tudo, tem panela grande. Tinha mais até, só que não tava cabendo tudo aí. Esse dia, tempo atrás, uns amigos meus chegou aí, eu até vendi umas peças para eles. Eu tinha o dobro dessas coisas aqui, mas não, eu tava muito amontoado, não cabia. Ah, não tava cabendo, né? Aí, é aquele negócio, porque hoje para você achar, e as pessoas valorizam hoje o carro antigo. É. Ele não quer o moderno assim, feito hoje, que o cara fabricou hoje. Ele não quer não. Ele quer aquele, é um, né, que tem história. Que tem história. Aí eu falo para as pessoas hoje em dia. Então, esse aqui você aproveitou, a cabecinha dele e usou a madeira e fez um bezerro. Eu fiz um bezerro. Ô, seu João, não tinha uma chaleira dessa em cima do fogão da sua mãe lá? Tinha, assim. Ficava direto, com água dentro? Ficava direto, e aí eu usava moer a cana nos caçadores, que a turma fala, né? Tem lá? Mas tem um de metal aí. Ah, e daí fazia o café de garapa numa chaleira desse tamanho, né? Que não era bastante na família, na casa, né? Nossa, mas é um chaleiro desse tamanho, dava pra todo mundo ou não dava? Não dava, até não dava ainda, né? Eu acho que não dava, né? Ferro de passar roupa. Tem vários tipos de ferro, tudo quanto é tipo aqui. A mãe passava roupa, não? Passava. Ela só quando era pra sair. É, só quando era pra sair, no ferro carvão. Usava sabugo de meio, queimava no fogo com aquela brasa viva e punhava. Então, esse dia até eu inventei um aqui pra ficar mais ou menos quase igual. Venha ver aqui, Chico. Ficar quase igual? É, porque antigamente a turma colocava carvão aqui dentro. Aqui, essa eu não acredito. Aí eu inventei. Essa não acredito. Ah, esse é pra ficar o carvãozinho ali. Uma vez pensei que é o... Chegou o ferro, tá aceso. É, não, foi uma luzinha lá dentro. Tá bom. Pois é. É, como diz aquele negócio, a gente vai ver... Olha, esse dia eu achei no rio aqui, não parece um bicho, um peixe? Parece, Eu tava lá tomando banho lá, daqui a pouco eu vi. Olha, essas coisas aqui, tudo eu acho no rio, sabe? É. Aquilo ali, aquilo lá, ó. Aquilo lá eu fiz, lá fui um... Eu nunca filmou aquilo lá, né? O casal de Arara ali, criou já lá. Ah! Nunca filmei, mas eu quero mostrar as coisas antigas, mano. Aquilo ali faz parte também da roça. Os passarinhos. Tinha arara aqui? Não tinha, né? Não, arara, eu já tive arara, mas. Não, mas assim, antigamente tinha arara solto aqui? Não, aqui tinha um pessoal que tinha uns casal de arara. E depois elas começou, a tecnologia chegou aqui e esses cabos de alta tensão matou elas. Era há uns 40 anos atrás, tinha, o cara saía da casa dele, aí as araras iam acompanhando, sabe? Aí devido a rede de fio pra lá e pra cá, ela pisou num alta tensão aí. Olha lá esse caçador aqui, ó. Esse é o caçador. Esse aqui, ó. Só que esse aqui é diferente do que vocês usavam lá, né, seu João? Usava lá, era feito de madeira. Era de madeira. O amado era do... Eu já tive de madeira. Um ficava de um lado, de lado, outro de lá, outro punhava a cana, e outro pegava o bagaço, e pegava aí era assim. Eu já tive esse daí, e tem um rapaz aqui na cidade que ele ofereceu um pra mim, e é de madeira. Ele falou que tem que dar um tratinho nele, sabe? Eu ficou pra mim ver lá, mas não deu tempo. Então, essas coisas, por exemplo, esse dia atrás eu fui para Monte Verde, eu cheguei lá, o rapaz falou, o senhor gosta de coisa antiga? Eu falei, eu gosto. Aí ele falou para mim, eu vou dar essa canga velha para você aqui. Eu falei, mas aqui deve ter mais de 100 anos. Quer dizer, para muita gente é um lixo, mas eu ponho aqui, eu olho nela, eu vejo as histórias que ela já teve. Ah, é. Então quer dizer que hoje ela está aqui meio, eu estou valorizando ela, mas a gente já jogou ela no lixo. Verdade. O senhor falou que o seu pai tinha carro de boi, não? Não, meu pai chegou a trabalhar com um carro de boi, mas ele não tinha carro. Não era dele? Na época da dona Olívia mesmo, ele trabalhou com um carro de boi. Ah, era do patrão. Ele puxava capim para picar pro gado. Porque antigamente as pessoas faziam carreto com o carro de boi, faziam mudança. Com o carro de boi. Você comprava uma roça de milho, era o carro de boi que ia lá buscar.
E hoje não, hoje é caminhonete 4x4, traçado. É... Fazer mudança, era na base do carro de boi e no jacar, no cargueiro, né? No cargueiro. O cargueiro ele levava panela, para levar uma coisa, levava outra. Levava criança. Criança. Aí quando uma criança era mais pesada que o outro, põe uma pedra do outro lado para balancear, sabe, para não dar problema. Então, eu estive trabalhando ali em Monteiro, isso já é uma piada, não é? Então, ele mora no Souza agora, o policial Faria, de Faria. Sim, sim. Então, eu estava trabalhando nesse tempo, ele morava com a filha da Sema ali. Aí estava uma pessoa, um pedreiro até que trabalhava assim. Aí, esse de Faria tava, gostava de colecionar também essas coisas antigas, assim, né? Aí o outro falou para ele assim, ah, você gosta de as coisas antigas, Faria? Ele falou assim, gosto. Ah, então eu vou trazer minha sogra pra você. Eu falei assim, mas por que eu vou querer sua sogra? Ah, mas minha sogra é antiga. Mas viu, deixa eu contar pra você o que aconteceu comigo. Foi desse jeito também. Eu ia acabar de falar essa coisa, o senhor falou. Aconteceu comigo o Percy. Já ouviu falar do Percy? Eu Percy não era muito amigo. Eu conhecia. Aí o que aconteceu? Um dia o Percy, ele gostava de tirar sarro na cara da gente, né? Eu tava na fazenda dele e nós tava num churrasco lá. Ele falou, oh, rapaz, disse que você tem um museu, só coisa antiga. Eu vou presentear você, eu vou mandar uma coisa antiga pra você, pra caramba lá. Ele falou assim, eu falei pra ele, mas o que você vai mandar? Eu falei, vou mandar minha sogra pra você lá. Eu falei pra ele, não, viu, você vê o dia que você vai mandar pra mim arrumar um lugar pra pendurar a vela, sabe? Ele aqui, ó. Eu falei pra você, pra mim arrumar um lugar certo lá pra pendurar a vela também lá no museu lá. Também. Eu tinha resposta pra tudo. Ele era meio forgado, ele sabe, morreu que Deus o tenha, mas... É aquilo que eu falo, a vida vai ensinando a gente. E eu falo para as pessoas. Jesus disse na época, que na Bíblia, quer dizer, quando foi escrita a Bíblia, né? Falava que todo mal você tem que defender com o bem. Você sabe que é difícil, mas sabe qual é a vantagem que você ganha? Se você quiser despicar de uma certa pessoa, você não perdoar, a vida inteira você vai estar com ódio, com raiva, nervoso. Daí você come, você bebe, você dorme, você não consegue. É verdade. Olha quanta vantagem você ganha quando você perdoa uma pessoa. Se você todo dia ficar reinando com aquela pessoa que fez um desaforo para você, você não vive. Você vê, você toda hora está lembrando. Daí você deita, você consegue dormir com raiva, com ódio, nervoso? Você não consegue. Você consegue comer, beber? Não consegue. Então você perdoa e larga a mão. Aí você fala assim, eu sei que não é, é difícil. Mas a recompensa vem. A recompensa vem, né? Deus quer assim. Porque né? Hoje a calma, a paciência, primeira fé, ela prevalece. Nas horas difíceis, nada é difícil para quando você tem fé e sabedoria. Daí você conversa com Deus, porque o nosso pai mesmo verdadeiro é Deus. Deus, porque aqui na Terra nosso a gente pai tem é o pai de acordo com... Pai biológico, né? Mas então, nosso pai verdadeiro é Deus. Pai verdadeiro, então se nós precisamos... por exemplo, um filho, se ele chega no pai, ele precisa de 100 reais, ele chega no pai e pede. Agora, para Deus você não pede dinheiro, você pede sabedoria. Sabedoria, saúde. Saúde, né? Daí o resto depois vem. Agora não, hoje, porque aqui na Terra... Hoje tem filhos, por exemplo, hoje em dia, que ele vai, qualquer coisa que ele precisa, ele vai chegar no pai e vai. Quer dizer, mas ele esquece daquele outro pai lá em cima. Tá, né? É verdade. Porque daí, se ele conversar com aquele lá primeiro, depois ele pode conversar com o pai. Porque daí a coisa fica mais ajeitada um pouco. Porque eu falo pra turma hoje em dia, ele, o nosso pai lá em cima, ele está aqui no meio nosso, vendo tudo isso que nós estamos falando. Nós não temos o poder de ver ele. Mas só que o povo tinha que conscientizar e acreditar. Já falou que ele duas pessoas, três, ele está no meio nosso, então me trai. Então, mas o que eu estou falando? Mas o povo tem que conscientizar hoje que ele está na frente da gente. E se você precisar dele, você conversa com ele. Hoje a turma usa redes sociais hoje em dia para falar em nome de Deus. Eu não concordo com aquilo lá. Ele quer mostrar para o mundo, Deus não quer, é Deus que falou para você, você conversa comigo debaixo de uma árvore, debaixo de qualquer coisa, em qualquer lugar. Agora as pessoas põem na rede social e colocam o nome de Deus em vão.
Porque não adianta toda hora você, ai minha Nossa Senhora da Aparecida, ai meu Deus, ai minha, meu Jesus Cristo, ai meu, essa é mania. É. Você não precisa ficar falando. É só você chegar e conversar com ele. É. Na hora de deitar, você sai, entra dentro de um carro, você pede para o anjo da guarda acompanhar você, que ele vai colocar. É. E assim por diante. É. Agora o povo não, ele sai, é tudo inversão de valores e o modernismo hoje é a correria do povo. Está destruindo a humanidade e ele não enxerga. É correria, ganância. É. Agora esse dia atrás eu falei para tu, Marco, como é que é? Eu trouxe umas pataiadas aqui e sumiu o pato. Vi ali a pata do patinho, achei bonito. Deixa eu contar a história aqui. Aí sumiu uma pata. Eu falei, o bicho também tem fome, o bicho comeu a pata. Pronto, perdi uma pata. Quem não perde, quem tem, né? É. Passou uns 60 dias, apareceu 14. Ela tava chocando. Quer dizer que eu não reclamei, eu falei, não, o bicho comeu. É. Ele também tem fome. É. Agora veio ali, acho que nem sei quanto tem. É, saiu outra, Chico. Saiu outra? Saiu outra, agora tem mais. Olha, os patinhos já nada nessa idade, né? Já tá tudo já danadinho já, isso daí, se ele fosse bom de comércio, a gente ficava rico, mas a turma tem, não compra muito ele não, porque dá trabalho. Ô, seu João, isso aqui o senhor chama de balai ou de jacá? Balai. Qual que é a diferença de balai e jacá? O jacá é de carga, não. De carga. Ah, ele é meio torto, meio balado. Ele é mais grande, assim. Eu vou lá no rancho, lá que lá tem. Ele tem a forma do bicho, né? Isso? É verdade. Esse aí é o balai. Esse é o balai. Já tu faz pra galinha botar mesmo. Vamos lá mostrar o balai, lá outro lado lá, Chico. Mas eu não queria sair daqui, ô Amado. Tem muita coisa aqui ainda. Tem. Ele tá olhando. A mãe tinha uma dessa, não? Então, isso que eu falo. A minha mãe criou nós, assim, vestindo nós com uma maquinha dessa aí. Uma maquinha dessa de assim. Ela fazia roupa para nós, né? Naquele tempo comprava as peças de roupa na loja, né? A loja de tecido. E daí ela fazia para nós a roupa. Fazia igual para todos os irmãos? Fazia para tudo, né? Vestido era tudo igual. Mesmo tecido? É o tecido. Ele não usava saco? Eu cheguei, tinha uns primos meus, chegaram a usar calça de saco. Calça eu não cheguei a usar, mas camisa de saco usou. Eu cheguei a usar. Porque tempo eu tinha o saco de açúcar, né? Não, na verdade, antigamente, nós tínhamos, morava na roça, e quando precisava fazer uma roupa, a gente ia na cidade, e lá era por metro, era tudo por metro. Então parece que era 50 por 1,20, dava uma carça boa. Então, os pobres, eles compravam, era o brim. Era o brim, o chitão, e as mulheradas eram chitão. Chitão, é? É, chitão. E os mais ricos já era tergal, sabe? É. Era o gabardinho, o tergal, o P2070, Aurora, né? Tinha essas coisas, roupa aí. Depois veio a camisa, volta o mundo. Volta o mundo, é. Você enroscava no arame assim, você ficava pendurado e ela não rasgava, não. De tão forte que ela era. Você crescia e ela ficava aqui, não sei assim, sabe? Não estragava. Não estragava, não. É verdade. Morto mundo. E aquele tempo era o seguinte, a mãe, os avós, a avó, eles remendavam a camisa. Ah, e hoje virou moda de novo. É, hoje virou moda. É rasgado. Hoje em dia uma pessoa falou pra mim, hoje em dia quem anda com calça rasgada é artista. Quem anda, é famoso. Eu mesmo tenho calça rasgada. Então nós não somos artistas. Tá tudo então, mas é que eu falo que antigamente, a gente chegava nos armazéns, E eu até falo que Deus o tenha, o Zé Bétio. Zé Bétio, ele era o médico do povo. Ele ensinava todos os remédios da turma, era para lombriga, era para tosse, era para uma coisa. Depois tinha, na época que tinha o Zé Bétio, tinha o Gil Gomes, que ele falava, tinha aquele que ele falava assim, tira a tosse mesmo. Mas aí era os remédios comerciais, né, que estavam patrocinando ele, né? Mas é questão que o Zé Bétio, ele fazia propaganda, a criança estava com verme, estava com amarelo, ele contava. Você tinha tal problema, ele falava, tal remédio, era assim, então... E era tudo remédio antigo. Tudo remédio caseiro, né? E eu ainda me lembro, por exemplo, aquele tempo, a gente comprava um vidro de remédio, quando acabava o remédio, a mãe guardava o vidrinho que tinha serventia. Hoje é tudo pro lixo. Eu guardo ainda. Não. Então, se comprava qualquer coisa, por exemplo, vinha um potinho ou vinha qualquer coisa,
vinha um frasco, tudo guardado. É porque não tinha Tupperware, não tinha esse pote que vende hoje, né? Então, agora, por exemplo, agora tem uma tupa pro lixo. É. Aqui, final de semana, você joga 2, 3 sacos no lixo. Eu, por exemplo, eu não concordo, por exemplo, que nessas garrafas PET hoje em dia, ela custa mais do que o líquido e tem que jogar fora ela. É. E agora, eu pergunto para você, será que é para ser industrializado, para ter crescimento, para ter girar o dinheiro? Precisa dessas coisas? Precisa dessas coisas? É. Aí o que que acontece? Tá entretido lá com o presente. É o bom boi lá. É de barro? É, ou é de madeira? Madeira. Madeira, né? Muito bonitinho. Aí de vez em quando entra raposa, aí espatifa tudo, gambá, vem encher o saco aí. Olha. E eu já montei o presépio, eu já deixo montado o ano inteiro já. É, ó, o presépio, né? É o presépio. É. Que hoje, se a gente fala isso daqui, é uma encenação desde o princípio do mundo, né? É. Que hoje, o que conforta muitas pessoas hoje em dia, porque o Natal, ele é muito bonito para quem acredita que é o nascimento de Jesus. É. Agora o povo não, ele fala, é o dia de comer e beber. Comer e beber, né? Tá errado. É. Coma, beba, qualquer dia. Qualquer dia. Mas é, o Natal pensa pelo menos que é o dia do nascimento de Jesus. E o povo não tá nem aí, ele quer saber se é Jesus nasceu ou não, ele quer ele viver. Ele fala assim, não, eu quero bebida, Yada. É. Ô, seu João, isso aqui, o que que era? Isso é moedor também. Esse é maior quirela. É, esse aqui é um moedor de quirela. Tinha um, não sei. O senhor já que sabe, você deve ter tempo por aí. Tem aquele boiador de milho? Tem, tá aqui. Tem debulhador? Olha, eu nunca vi isso aqui. Debulhador de milho. Ah, esse. Nossa, tava na cara, eu nunca vi. Você põe um milho aqui e vai embora. Ele funciona ainda, não? Funciona? Eu trato da. Quando eu tenho roça de milho, eu ponho aqui a galinhada, fica tudo aqui. Olha só. Esse é um deboiador de milho. Esse é antigo também, mas tem uns modernos agora também. Faz igual daí. De manual também? É. Tem esse daqui agora também, vem aqui. Agora há pouco mesmo eu tava. É um moedor de quirela, mas já sofisticado já. É, vamos pegar um milho aqui. Olha aqui, ó. Prontinho. Você trata dos bichos aqui porque a quirela é o dobro mais caro do que o milho. É. Venha ver o jacaré. Ah, cadê? Isso aqui, ó. Senhor. Sabe do que é isso aqui, não sabe? Picadeira antiga. Picadeira antiga. É. Roda aí de picadeira. Eu arrumei duas rodas e fiz um banco. Tem um banco. Aí o pessoal senta aqui pra projar, contar causa. É. Quer dizer, você vê, é lixo, mas fica no lugar certo e dá certo. É. Ô, seu João, o senhor trabalhou com essas picadeiras já, não? Picadeira eu de mão. Não cheguei, mas ela era de mão, não tinha motor. E pesado que pesado, era, né? A pessoa virava ela assim pra um virando, o outro apanhando na biga o capim pra picar o trato pra vaca. Diz que essa aí era assassina de cortar braço, mão das pessoas. Ah, né? É. Perigoso, né? É, perigoso. Depois inventaram de motor. De motor ele é mais perigoso ainda, né? Aqui é o boteco do Amado, sabe? Eu falei pra tu, tem o boteco do Ratinho, eu sou meio invejoso, mas tudo bem. Do lado eu inventei aqui, agora eu vou fazer comida por quilo aqui, Chico. A pessoa chega aqui e sobe na balança. A balança tá aí, Se ele pesar 80 quilos, aí a hora que ele sair, se ele pesar 81, ele paga 1 quilo. Aqui é comida por quilo. Uma trarada aqui. Aqui que vai ser o barzinho. Olha, chocou a pata ali ontem de novo. Lá. Ah, chocou ontem. Eu filmei ela. Vocês mexeram com ela aí, lembra? Depois chegou a tarde e saiu os patinhos. Ela saiu. O que você ia falar, seu João? Esse daqui também, eu cheguei a trabalhar com ele. Esse arado de boi. Trabalhou, né? Arado de terra com boi. É. Eu trabalhei com esse. Você trabalhava de candeeiro? Eu trabalhava de candeeiro. O meu filho mais velho, que gosta muito de trabalhar no rabo do arado. No rabo. É, o rabo do arado. E hoje é que nem eu falo pra turma, tem coisas que, se você fazer um rancho desse aqui na cidade, não fica bom. Mas na roça combina tudo. Combina. Você não vê, a parte mais bonita da roça é o paió. É.
Vai é. Eu gosto muito. É que já deu música, né? É. Daquela música lá, o Reino Encantado. O Reino Encantado. Ele fala do paió, que pegava a espiga de milho, jogava pros frangos, né? Porque canta. O senhor faz que canta mesmo, o senhor faz segunda voz, não faz? Eu faço primeiro, faço segundo. Eu nasci no recanto feliz, bem distante da povoação. Foi ali que eu vivi muitos anos, com papai, mamãe e os irmãos. Nossa casa era uma casa grande, na encosta de um espigão. Um cercado pra porta o bezerro e ao lado um grande mangueirão. Eita! Aqui nem canta. Nossa, o senhor tem que vir um dia aqui. Para... Ontem foi feito um vídeo aqui, só música, né, sertaneja? Foi, foi. Ficou bom pra caramba. Ficou bom. Viu? A mulher cantando, a filha, é todo mundo. Eu moro no Estudinhão aqui, sabe? Agora que tá a turma vindo um pouco aí. Mas eu tenho dia que eu... passo o dia trabalhando, cantando. Ah, mas eu, talvez não seja. Eu falo pra turma, eu tudo pra mim tá bom. Quando eu não tô cantando, eu tô assobiando. Tá igual eu também. eu falo pra turma assim, eu tenho um jeito que eu entendi que eu fico decorando reza, sabe? Que eu faço reza, muito reza cantada, sabe? É, né? E a gente morria um, nove dias de novena. Então eu faço a reza tipo da roça. E agora com esse negócio aí, parou. Então tem hora que você tem que rezar missuzinho pra lembrar, pra não... perder, né? Nesse dia nós fizemos uma reza, aí a ladainha cantada. É? A ladainha em latim, o senhor já viu a ladainha em latim, cantada? Já vi, antigamente eu tinha lá na Pedra Branca, eu que fazia tudo isso aí. Mas eu também gosto de rezar, mas não, eu não aprendi a rezar a ladainha cantada. Não, eu... Sabe a rainha cantada, né? A rainha, o Jesus crucificado. Tem aquela, meu Jesus crucificado, filho da Virgem Maria, nos guardai por essa noite e amanhã por todo dia. Meu corpo não seja preso, nem meu sangue derramado, nossas armas não se percam, bom Jesus, Ave Maria. Daí vem a Maria cantada. Ficou bonito porque ficou, pegou uma música. Tem a Virgem Sertaneja. É, peguei. Eu fiz esse tipo sertanejo. Daí tem a Virgem Santíssima. Ô Virgem Santíssima, não permitai que eu viva nem morra pecado mortai. Pecado mortai que não hei de morrer. A Virgem Santíssima nós há de valer. Nós há de valer na maior aflição, só mandou Deus por ela no meu coração. O meu coração voltou pra mãe de Deus, perdoai o erro dos pecados meus. Os pecados meus me querem condenar, esperem vós em Deus que seremos perdoados. Seremos perdoados, eu chego a vós, Senhora, valei Deus menino, valei nós agora. Valei nós agora, eu chego a Deus contrito, pois peço perdão para meu Deus infinito. Meu Deus infinito, eu vou doar mais vida, rainha dos anjos, para nós querida. Para nós querida, pedimos a Deus também, o reino e a glória para sempre, amém. Muito lento, né? É. Muito lento. Aí, quando a ladainha começa, cria leisão, cria leisão. Cristo é leisão, Cristo é leisão de nós. Pátio Santo de Deus, miséria nova, Espírito Santo de Deus, miséria nova. Essa parte é tudo cantada. É quando entra a parte que começa, daí a turma vai falando assim. Santa Maria, oi, Santa de Genetriz, oi, Santa Virgem Vigio, oras pro nobem, a refúgio precatório, consolato dos aflitório, auxílio do cristianório. Oras pro nobe. Vai, né? 70 palavras. 70 palavras? É. Isso, você, bobe. Quando tá em 4, 6 pessoas, é bom. É. Fácil. É. Mas sozinho. Gosta, né? Porque você tem que ser de 3 em 3 horas pro nobe. Então, você indo direto, você lembra as palavras. Mas quando você para pra falar horas pro nobe, a cabeça sua não. Deu um desvio, você não lembra. 70 palavras. É.
Daí no final, até tem uma oração no final que a turma aqui tem a, o Senhor Amado e tem o cantado. O Senhor Amado é uma reza muito forte e é, tem poder de cura. É. E depois no final dela que fala: Santíssima misericórdia, meu Senhor. Esse é o Senhor Amado. É. E é grande. É, ela dá uns 5 minutos. É. Então, se a gente for filmar tudo isso, umas 4, 5 reais já deu vida. Você vê a ladainha na época. Esse daqui, ele vai fazer um filme aqui, um vídeo aqui, e o terço é uma das coisas que é fundamental. Ele vai e assistiu o terço e não colocou no, no... A turma falou, mas cadê o terço? Vocês fizeram a ladainha. Eu falei, pô, olha, outro dia ele vai fazer de novo. Mas é porque o terço é rezado hoje, né? Todo mundo sabe. Eu sei, mas aquele jeito que foi feito ali é diferente, né? Eu não percebi. Não, opa! Eu não percebi. Tem muita coisa diferente. Eu estive da roça. Então da próxima vez, então, eu filmo. Que a gente faz... Porque antigamente tinha os rezadores, tinha os cantadores, tinha uns que era bom para cantar, outros já era mais bom. Meu pai era bom para tudo. É. Meu pai era conhecido por Dorfo Egídio, ele era a turma dos Fernandes, o nome dele era Dorfo Caetano. Ele era para qualquer coisa. Qualquer coisa. E quando, até eu contei esse tempo atrás aí no vídeo, que eu tinha, nós fomos numa festa e tinha dois altar. Aí era a festa de São Gonçalo e primeira reza. Aí a turma falou, meu Dorfo, o senhor vai rezar lá em Taratá? Quem que é os companheiros seus? Ele falou, como é meu, é o filho meu. Eu falei, mas qual dele? Falei, aquele rapazinho, eu tinha 6 anos. 6 anos. E eu já ajudava o pai. Aí eu comecei e até hoje não parei mais. É. E eu falo pra ti, gosto de fazer, gosto de rezar. Eu falo, gosto de cantar, mas não sou dos bons não, mas eu tapei. É. Então, só que eu falo pra turma aí, e eu faço com fé. Ah, tem que ter fé, né? Ah, é. Eu tenho um projeto. Realmente a fé. Eu só não vou fazer porque eu estou estudando aí. Fazer uma igreja maior aqui assim, de vez em quando fazer uma celebração, tipo, não uma missa, um terço mesmo, bonito, cantado. E põe um café com broa, um traz uma coisa, trai outra e distrai. Põe, faz a galinhada. Aí galinhada é barato. Quilerinha é barato. É. Você come 50 pessoas, você gasta 100 reais. É. Então, a quilerinha, por exemplo, você pega 5 quilos de quilerinha e come 50 pessoas. 50 pessoas. Muito mais. Ah, mais, né? Você pega, por exemplo, um toicinho, uma carne de porco, uma costelinha, você põe lá, ou frango. Quem não gosta de carne de porco, faz com frango. Aí eu já vou falar pro filho dele, quando ele trazer pão, eu já trazer a quilera também, junto. Trago a quilera também. Daí nem faz. Eu tô com esse projeto aí, daí todo mundo falou que vai ajudar, sabe? Um vai dar um frango, outro eu vai dar. Depois eu vou fazer um leilão. Aí, seu João. Fazer um leilãozinho pra. O que, que é isso aí? Gamela. Isso aqui é a gamela. Eu fiz muito isso aqui. Seu filho? É. Que madeira que o senhor usava para fazer gamela? Ah, madeira boa para gamela é o cedro em primeiro lugar, né? É, depois vem maçarlanduva. Mas sabe que eu vou dizer uma coisa, a melhor gamela que existe, eu também não sabia. Eu conversei com um homem do sul de Minas esse dia atrás, é a tal de cacheta, ela é molinha. Cacheta? Ela não parte. Ela não parte? Não parte. É. E ela é levinha, parte, né? É levinha. E é fácil de cavar. Ah, aquela ali, se eu mandar para vocês, aquela ali é guatambua. Guatambu? É guatambu. Esse pilão aqui é guatambu, ó. Essa gamela é guatambu, essa aqui? Esse é guatambu. Esse é guatambu? Guatambu. Só que pesado. Esse pilão aqui é guatambu também. Ah, é? É. Tem um pilãozinho pequenininho. Eu fiz muito isso aí, é pilão, pilão, gamela, fiz muito. Só que ele dá umas partidinhas. Agora, essa cacheta, ela pra pilão não serve, mas pra gamela ela é levinha. Eu tenho ali. Do lado de lá. Ah. Vamos voltar para lá. Não, e a ferramenta? E a ferramenta para trabalhar com isso, você tem?
Ixó, goiva. Tinha tudo formão, isso daí. Aí eu dei para um cara que ele pediu. O Ixó, goiva, eu tenho. É. O Ixó, tinha lascadeira, o Ixó, tinha tudo. E tinha uma peça, não sei, um conhece por um nome, conhece por outro, tinha uma peça de furar pilão que chamava trincha. Trincha. Então, ô seu João, para que usava os pilão e as gamelas? Ah, o pilão vendia? O pilão antigamente a turma usava para socar o arroz pro gasto, né? Eu falo pra turma que arroz era mistura antigamente, era isso. Ele dava trabalho. Você, quem quisesse comer arroz tinha que socar o arroz. E era assim, um para lá, outro para cá, assim, ó. Assim, daí fazia paçoca, aí tinha 15 de agosto, que a gente fazia virada, fazia farofa e virada, porque que era 15 de agosto? 15 de agosto é festa de carpição. Isso. Daí o pessoal tinha uma mania de fazer comida e dar para os cachorros, que era de São Lázaro. São Lázaro. É. Que os cachorros lambiam as feridas, né, e na época diz que era uma coisa que era sagrada, curava. E a turma levava comida para os cachorros. Então eles faziam paçoca, faziam de carne, para dar para os cachorros comer. Ah. E aí o pilão era usava para tudo. Pó de café, né? Pó de café, arroz. Então você chegava lá, por exemplo, tinha os baús é quase igual um freezer aqui de madeira. É. Cada repartição, um era farinha, outro era arroz, outro era feijão. Aí você chegava lá e falava, vamos socar um pouco de arroz lá para nós comer hoje. Então arroz era mistura por causa disso. É. Socar, vamos explicar, era para tirar a casca, né? Tirar a casca. É. Sabe que é aquele negócio? Então, é que nem o café. O café a gente socava ele, por exemplo, daí tinha. Você tirava o café e tinha a casquinha. E a gente aproveitava a casquinha também. E ele dava um café mais ruinzinho, meio azedo, sabe? Mas ele. Torrava junto. Torrava junto. A casca do café? É, a casca do café. Tinha casquinha. Casquinha, né? Casquinha, né? Fazia café também, daí coava ele. E era um café. Porque hoje o café bom mesmo vai para fora. O nosso aqui é o mais simples que tem. Ô, seu João, mas tinha outras coisas que fazia, não fazia paçoca? Paçoca. Pilão? Paçoca de amendoim, né? Que... Paçoca de carne. Paçoca de carne. Fazia de carne? Fazia de carne também. Até hoje a turma faz. E até hoje a turma faz. Qualquer dia nós vamos fazer isso aqui, a paçoca de carne. Vamos fazer. Eu trago a carne. Traga a carne. A farinha me dá um jeito aí. Eu trago. Isso aqui é um defumador, ó. Ele era um alambique, ele é cobra. Eu fiz um defumador, você põe um defumador nele aqui, ó. Ah, é? Isso aí era fazer cachaça? Você já... Tem que fazer cachaça. É? Aí eu fiz defumador nele. Você já usou? Você coloca já. Você coloca pó de serra aqui embaixo, aí você pendura todas as carnes aqui. Aí tem o respiro dele. Ele é defumador. A carne fica outro sabor, a linguiça fica outro sabor. E valoriza. Um quilo de linguiça hoje você paga 15 reais, você defumou é 25. E é só pode ser. E ela é cobre, né? Cobre. É. Cobre. E eu falo pra turma. A gente hoje tem muita coisa hoje, um meio de sobrevivência no nosso mundo. Que o povo está acomodado e não tem a sabedoria. Hoje, por exemplo, eu vejo aqui, você planta uma horta de alface, ela dá 200 pés de alface, você não gasta 10 reais. E só tem o trabalho de molhar de manhã cedo, preparar bem preparada a terra. Olha, ali o rapaz está plantando aí. Tudo que você pensar tem ali, ó. Agora, quem está na roça fala, não, um pé de alface custa 2 reais. Mas pega o carro e vai lá. Né, Chico? Pois é. Um pé de alface custa 1,50, 2 reais, você compra. Mas se você mora na roça, você precisa sair, você tem que deixar um monte de coisa aqui, pegar o carro e ir lá, 7, 8 quilômetros. Você tem que enfrentar fila, supermercado, caixa. Você, com essa pandemia você corre risco. Então você tendo em casa, por exemplo, você frita um ovo lá. Você faz uma salada de alface ali, você pega um ovo caipira ali, é um comidão. Você sabe que o povo hoje, o melhor alimento que tem é a coisa mais simples. Quando você vai num restaurante por quilo, aí você escolhe, você come e fica com fome ainda, rapaz. Agora, quando você come arroz, feijão, salada... Na gordura de porco? É. Você come pra caramba. Porque o arroz e o feijão, ele é sagrado. Agora, o resto é um complemento. Mas que você fica... Você come arroz, feijão e uma salada, você fica satisfeito. Os outros tipos de comida você fica insatisfeito. Você fica meio estufadão, sabe? Você viu aquele dia que você come carne pra caramba, churrasco? Não é aquela coisa que nem um arroz.
Você vai no churrasco, tem vez, você come carne o dia inteiro. Chega em casa, quer comer arroz e feijão? É, eu quero mesmo. Aquele dia que eu comi aqui, eu fui comer salada em casa. É, então é, que eu tô falando. Mas também... Tô vendo outra coisa antiga. Tô vendo outra coisa antiga aqui que nem existe mais. Acho que só tá existindo aqui. É o que é? Sião. Sião. Ah, vamos Sião. Mostrar o Sião. Aquilo ali, as mulheres antigamente, elas usavam vestido, né? Então ele não tinha calça comprida. Só aí que... ele tinha, sentava de banda. Sentava de banda. Então não podia abrir as pernas pra montar num... Esse é o Sião, ó. É esse aí? É, esse é o Sião, ó. É. A mulherada andava de banda. A mulherada passava, uma perna passava por aqui, é, né? É, outra uma. Ah, uma perna lado. Passava é, aí. É, usava, por exemplo, desse lado assim ia no estribo, a outra passava assim, é né? É um estribo só. É um estribo só. Olha lá, é um estribo só. É. Ah, e só tem esse estribo aqui? É. Ah, olha só. Isso é coisa difícil de ver. Tem mais de 100 anos aí. Ah, isso é o que mesmo? Esse aí você nunca falou, né, amado? Falei tá... pra você sim. Já falou? É que você, ele fica meio bestado aqui. Tem muita coisa. Tem muita coisa, fica perdido. Coisa, não vê, você... Eu já falei pra ele que ele fica meio abestado quando vem aqui. Fala com ele, ele tá fora do ar. Ele não vê se vê tudo as coisas. Isso aqui é a bagageira que a turma falava antigamente. A charrete, bagageira antiga. Essa charrete aqui, ó. Essa é a bagageira. Antigamente. Essa é a bagageira. Essa é a bagageira. Pessoal, esse aqui... Antigamente o caboclo ele chegava, por exemplo, na cidade do interior de Piracaia, a gente pegava o trem Maria Fumaça, que nós voltamos para São Paulo. Aí quando nós ia para a roça, que ficou alguns parentes, aí quando chegava na linha de, na estrada de ferro lá, na estação de Piracaia, tava todas as charretes desse tipo aqui. Era os táxis. Era os táxis, as bagageiras. Aí as famílias chegavam, tinha família que vinha com duas, três charretes para levar tudo. E tinha, quando não dava para ir todo mundo, nós ia atrás da charrete cantando, rezando, sabe? É. E era tudo essas bagageiras antigas, assim, ó. Não era essas moderninhas que nem a turma faz a Romaria, não. Essas Michelinas aí. Isso aqui é charrete antiga. É. E eu uso ela aqui. Ontem era para arriar aqui para tu mandar. Essa daqui também é antiga. É. Então, isso aqui chama bagageira, táxi, não era bem táxi, era bagageira. Não, mas faz o serviço do táxi, né? Aí o que acontece? Então isso daqui, ela é fazer compra. O cara ia na cidade, ele trazia a compra e era uma caminhoneta. É. Mas a roda era de pneu? Desse jeito, era 21. Era pneu mesmo? Pneu mesmo. Porque antigamente tinha as carroças com roda de ferro. É. Aí quando chegou o progresso, a roda de ferro não podia andar no asfalto mais. É. Aí foi... Hoje você não acha uma carroça com roda de ferro mais, é uma raridade. Antigamente os carros de boi eram roda de ferro. E devia ser mais duro, né, para andar, né? E tinha uns carros de boi antigamente que eles eram estriados, os ferros, a turma fazia para andar no meio, tirar arroz da varja. É. Então ele é tipo, assim, que nem trator de esteira, sabe? Sim. Hoje eu não acho pra mais. Para agarrar, né? É, para não atolava. Atolar. Então hoje as coisas, por exemplo, daí, isso daqui... Ele substituía o Fusca na roça depois, antigamente. É. O cara ia numa reza, numa festa, ele era. É. Quando ele ia com a família, ele ia com isso aqui. Hoje a turma vai de carrão. É. Depois veio o Fusca. Depois veio os carrão, os 4x4, né? Legal. E era então, aquilo ali para nós, a gente conheceu por carroça. Carroça, é carroça. Aí eu fui pro Paraná. Aquela lá do Paraná. Do Paraná? Do Paraná. No Paraná eles conhecem por carrinho. Carrinho. Não, aqui carrinho. É carrinho também, mas ela é mais pequena. Aquilo ali é o carroção antigo, aquilo ali tem freio, tem tudo aquilo ali. Ah. E aquele carro de boi que tá lá, aquele lá é o carro, é o carroção também. Carroção. Aquilo lá foi da turma dos dias lá do Souza. Ah. E você vê, hoje tá aqui. Tudo comprado hoje e a turma pede, dá para comprar um carro, um Fusca. O valor, né? Não, o carro já tem, tem carro de boi, uma charrete antiga. Hoje a turma fala 5 mil, 6 mil, rapaz. É aqueles ali, né, que você fala? Aquele ali é o Jacá. Esse é o Jacá. Ô, amado, você deixa os cabritos soltos agora? Ah, esses bichos aí se amarrar, eles são ruins, soltos é pior ainda. Pensa num bicho que é tranqueiro, a gente tem porque a gente bonito, na roça, bonito, mas ele come, ele deixa de comer a comida, ele quer comer árvore, quer comer flor, sabe? É. Tem que estar correndo atrás dele. É. Só que a gente, hoje, se tudo que você for fazer e não tiver trabalho, não tem graça.
Então deixa ele aí. De vez em quando ele irrita eu, sabe? Aí eu já até acostumei com ele, que ele é até engraçado, tem hora. Na mesma hora que ele é bom, ele é ruim, sabe? Mas ele nunca comeu alguma coisa? Não, ele se bobear, ele vai lá e come a flor tudinho. Come roupa. Roupa, come caco de vidro, come... Caco de dinheiro, vidro. Você pôr aqui, dinheiro, come dinheiro. Ah, dinheiro, nem fala. E come caco de vidro. Esse jacá vem de Joanópolis. O senhor sabe fazer isso aí, seu João? É, bem feitinho assim, não sei fazer não, mas eu faço também. Precisar, o senhor faz? É, um balaio, no caso, eu faço. Isso, aqueles arreios ali, que lá é o chifre de viada, aquele é antigo, arreio de cabeça. Que lá o caboclo monta num cavalo, pode ser um cavalo meio esquentado, não derruba ele não. É, difícil sair, né? E olha lá, aquele outro também é o arreio de cabeça. Tudo antigo, isso aqui é o chifre de viada que a turma fala, sabe? E ele segura você no arreio. Tempo do balaio, antigamente na roça ou era carroção para puxar milho ou era na tropa, né? Mas, aí isso. Chegava aí em casa, a gente não aguentava tirar um balaio desse, né? É. Então nós entrava por baixo do balaio e saía com ele nas costas, para derramar dentro do paió. Mas dava para andar com isso nas costas? Não, para descer o cargueiro. Ah, de... só para descer, né? Descer. Viu, Chico? Hoje. Ou então virava assim, o lombo do burro, assim. Sei, sei. O balaeiro hoje, que é bom balaeiro, ele pega a taquara, ele vai na lua certinho para pegar. Hoje a turma, eu já comprei desse jacazinho pequenininho, o balainho, ele dura 2-3 meses. É, caruncha ele ajuda, tudo. Caruncha tudo, você tem que jogar no lixo. É. Agora esse daqui, já faz tempo que eu tenho, está do mesmo jeito, mas o cara, ele corta a taquara na época certa. Qual que é a época certa? Ah, eu não sei, mas... Minguante. Dos meses que não tem R. É. Não é? Então, eu já vi essa história aqui do mês que não tem R, mas sempre a turma procurar todas as coisas, na roça, ligamento, ou cortar uma madeira, ou fazer uma casa pau a pique, tudo. A turma procurava a lua minguante. Minguante. Eu sei que é a lua minguante, mas eu não vou dizer que é ou que não é, porque tem gente que ele fala que é um 3 dias antes, outro 2 dias depois, aí cada um tem uma história. É. Então, porque tem vezes você pegar um balaio daqui, você cortar a taquara na época errada, aí não dura 6 meses, 1 ano, ele apodrece tudo. Então, eu, como eu estava falando na turma do Zaurique ali já hoje, aí o patrão, eu trabalhei para o Afonso Zaurique, e ele era engenheiro agrônomo. É. Aí nós estávamos no pomar dele assim, eu falei, você deve entender muito de terra, né? Porque você estudou agrônomo. Ele falou assim, olha, eu estudei agrônomo no papel. Ele disse, na terra eu garanto que vocês entendem mais do que eu. Eu mesmo, eu aprendi tudo na prática. Na prática, teoria, né? Nunca estudei nada de roça. Porque o serviço, ele ensina a gente. Você saiu com que idade da roça, mano? Olha, na verdade, da roça, eu saí com 1 ano de idade. Ué? Eu nasci lá no bairro dos Barba. 1 ano, meu pai catou a malha e foi embora, que a represa chegou, né? Ah, você tinha 1 ano? É, tinha 1 ano. Ah. Aí São Paulo era roça também. Aí eu aprendi, eu cheguei a plantar a rocinha de milho, plantava as coisas lá, e eu vendia para comprar um caderno para estudar. Aí eu estudava, eu ia na escola, era descalço, calça curta, e não tinha cinta, tinha que enfiar a mão no bolso aqui para segurar a caixa, né? E ela comprava um caderninho, muitas vezes era papel de pão, quando vinha, tinha pão. A gente escrevia num papel de pão. Aí foi com o decorrer do tempo, isso aqui, eu comecei a estudar e tive algumas graduações. Aí quando eu cismei da mão, eu falei, esse negócio não tá certo não, eu vou cascar fora desse lugar aqui. Eu ia trabalhar, meus irmãos, em São Paulo, na época era São Paulo da Garoa. Que bairro que era, o amado, que você estava? Pirituba. Então a gente saía, andava mais ou menos uns 5 km a pé para pegar o trem. Era o Santos Jundiaí e tinha o Sorocabana. E tinha um ônibus que chamava Catalouco, que ele ia para Franco da Rocha e ele ia para a cidade também. Lá já tem um hospício, né, Maicon? Catalouco. Aí a gente ia, eu no caminho, eu falava assim, um dia eu largo dessa vida. Eu não aguento essa vida, não. Eu vou indo lá, eu sou formado lá, eu sei trabalhar, sou especialista no ramo lá, mas um dia eu largo dessa coisa. Essa vida eu não aceito. Daí eu sempre tinha parentes das roças que a gente ia. E aquilo cortava a hora que eu ia embora, eu vinha com o coração partido. Eu falei, um dia o catamalho eu sumo. Os irmãos falavam para mim, você vai passar fome, caboclo. Eu falei, posso passar fome, mas que eu saio dessa vida, eu saio. Quando eu vim, teve irmão meu que falou assim, ó, você vai passar fome, xará.
vai voltar para a roça? Você é louco. Catei, quando eu cheguei em São José, eu tinha profissão para ganhar 5, 6 salários mínimos. Não tinha nem para ganhar salário mínimo na profissão minha. Aí comecei a abrir valeta, trabalhar de servente, depois fui predeiro, catador de lixo, andante, tudo que aparecia eu fazia. E fui inventando as coisas, e aprendendo, e fazendo, e arrumando. Hoje, graças a Deus, eu cheguei onde eu estou, porque foi muita perseverança hoje em dia, fé, e como diz, a mão de Deus, né? Fui iluminado e sou abençoado, e peço que todos tivessem essas oportunidades que nem eu. Eu falo para tu, eu sou uma das pessoas que feliz no mundo, porque a tristeza para mim, ela não existe. Tem coisas difíceis, por exemplo, tem dias que não é tão agradável, mas eu falo assim, meu Deus, e o que eu já tive de felicidade no mundo? É. Aí outro dia já tá tudo bom de novo. É, verdade. Porque não é todo dia que você dá risada. Eu já dou risada meia toa mesmo. Já. Eu também sou assim. Eu sou assim, eu já falo dando risada. É, eu também sou assim. Eu falo para a turma hoje em dia. Hoje, o que está acontecendo é que o povo, eles gastam antes de gastar, é de ganhar. É. Então, todos eles estão com problema. Porque o governo, na verdade, os bancos, eles mandam cartão de crédito para o cara. O cara não tem emprego, não tem salário, manda o cartão. Aí o cara fala, ah, eu gasto e depois dou um jeito. Dá, pai, mesmo, rapaz. Dinheiro hoje, eu até brinco com as pessoas, falam, dinheiro e mulher bonita hoje é muito pouca gente que tem. Então é aquilo que eu falo, agora trocadinho, tranqueira, todo mundo tem. Então é aquilo que eu falo pra turma, é uma brincadeira, mas uma brincadeira saudável. Porque o povo hoje, ele gasta antes de ganhar. Primeiro você ganha para depois gastar. Porque a pior coisa que tem, a coisa mais gostosa que tem, é você gastar dinheiro. A pior coisa que tem hoje é você ser cobrado depois, cobrança e dívida. Quantas pessoas hoje que estão endividadas porque eles não pensaram, na hora de gastar foi felicidade. Depois vira um pesadelo. Aí tem briga. Quando você está com dinheiro no bolso, está bem, tem um emprego bom, tem salário bom, tudo está bom. Uma hora que fartou dinheiro, um casal, ele pode ter, antigamente, um senhor, uma senhora, não existia dinheiro e eles eram felizes. Porque, sabe o que que é? Eles aceitavam aquele tipo de vida. Hoje o pessoal não aceita. Ele não aceita. Ele fala, isso aqui não é vida. Então, para mim, tanto faz morrer ou se perder, tanto faz. Então, o que que acontece? Daí vem as apologias a favor do crime hoje em dia e as músicas, tentações, que a bebida e a droga, ela domina uma certa parte do mundo e dá dinheiro e dá felicidade para a pessoa momentânea. E tem prazo de validade. Daí transforma numa tragédia. Aí por que que acontece isso daí? Porque hoje, muitos deles, eles vê artistas de televisão, cantores, atores e gente ganhando milhões de dinheiro. Aí, como ele não teve essa oportunidade, ele vai pro mundo do crime. Ele abre a geladeira, ele não tem nada, ele vê o cara lá mostrando, ostentando lá, é carro, colar, é coisa de ouro, é iate, é navio. Deixa ele viver aquela vida dele. Porque o ser humano, ele tem que entender que se ele comer um prato de comida, ele se satisfaz. Não adianta ele colocar um boi e falar, não, eu vou comer sozinho esse boi, você não consegue. Então, tudo exagerado hoje, você não é feliz. Muitas pessoas, olha lá, ali, sabe a una ali, ó, aquela ali, sabe a preta, tá criando aqui, ali em cima, aqui na sua frente, lá. Difícil, cadê o Ninho? É difícil essa aí. O cabião está criando na frente do bico amarelo. Aquela ali acho que é o macho. A fêmea tem um bicão amarelo, sabe? A beauna. Que hoje muitos deles, esses mais jovens, eles querem ficar ricos do dia para a noite. E muitos hoje querem a herança em vida já. Não tem muito pai e mãe morrer, não. Aí tem outro lado. Você lembra, por exemplo, quando Deus mandou Moisés
e junto àqueles que acreditavam nele, seguir ele pelo deserto. Então o que que acontece? A terra prometida é 40 anos. Agora tu não quer em 40 dias, já resolveu o problema. Então é verdade. Eu não sou um profeta, mas eu sei como é que é a história desde o princípio. Tudo eu guardei aqui lá. Falei, Moisés, a terra prometida dele é 40 anos, eu consegui em 10, eu sou mais iluminado que ele. Você lembra essa história, né? Então, 40 anos. E aí você vê, nasceu filho, nasceu neto, nasceu tudo, gente desistiu, outro morreu, mas ele acreditou. Pro deserto. Eu pergunto, alguém faz isso hoje? Faz nada, pai. Então é aquilo que eu falo. Aí as pessoas querem ficar ricas do dia pra noite. Aí por isso que tá essa briga, essa guerra. Aí, antigamente, por exemplo, dinheiro, não existia dinheiro. Você ia numa festa antigamente, você não tinha um sapato para pôr no pé e você não tinha dinheiro para comprar um pão doce. Agora a turma chega lá, é cerveja, é bebida, é um tal de chivete que tem agora, um tal de chevette, é não sei o que mais lá, mas não sei o que lá. Aí outro dia, ele, pô, meu, me lasquei ontem. Ué, você não estava feliz ontem? É. Você tem que aceitar a burrada que você fez. É. Aí não, eu estourei meu cartão de crédito esse final de semana, esse feriadão. Ué, o problema é seu. Não adianta você viver feliz um dia e ficar depois um ano com problema. Então controla. É a mesma coisa da bebida. O senhor não sei se já bebeu, bebe ou coisa. Não bebo. Não, mas já bebeu. Não bebi também. Não, mas eu falo pra a bebida. Nunca fiquei de fogo. Nunca? A bebida, na verdade, é o seguinte: é que nem a pessoa que bebe e não tem controle, não tem limite. É. No primeiro momento, é uma delícia. Ah, é. Até depois, quando ela ultrapassa o limite, filho, Deus que me perdoe, é uma desgraça. Você ficou uma semana ruim. É. Quer dizer, você ficou 2 horas feliz e ficou uma semana, sofrendo. Aí sofrendo. É. Tá tudo errado. É. Aí você vai falar para as pessoas, ah, meu, mas eu curti, né, meu? É. Eu gosto. Então ele está junto com um amigo, amiga, mulher. Porque na onde existe é certo lugar, bebida, mulher, conversa fiada, cuidado. É. Que hoje é difícil uma pessoa que bebe e ele fala as coisas certas hoje. É mesmo. Então daí se você estiver na hora errada, você pode ter problema. Então nós estamos correndo esse grande risco, que nem aqui. Eu vejo todo mundo bebendo, tomando isso aqui, mas eu procuro, eu taco o pé no chão e ver os erros. Quando eu percebo que alguma coisa não está bom, eu já vou mudando, eu desvio, sabe? Ó, vamos fazer isso, vamos lá fazer isso, vamos cantar uma moda, vamos isso aqui, porque hoje é como desacreditado, você não pode dar espaço para o erro, não. Se dá espaço para o erro, você está lascado. Está lascado. Amado. Posso pedir licença pra você? Pode. Pra eu entrevistar o seu João? Fica à vontade aí com ele. É, fica aí. Olha, vamos achar um canto, seu João? Aham. Vamos achar um canto pra você contar a sua vida um pouquinho? Vai lá no carro do banco, o cabrito lá, ó. Tem o banco aí, pode... dá uma limpada ali, ó. Vamos sentar, o senhor pode sentar ali, ó. É, tem ali um tá bom. Obrigado, amado. Falou. Thank you.